A gente segue por aqui, assunto sério, investigado por homicídio qualificado é preso em Aracaju. O caso foi registrado no dia 22 de fevereiro de 2021 no Orlando Dantas. Lucas Moura na cena, boa noite. Mariana, boa noite mais uma vez a você e a todos que nos acompanham. Mariana, primeiro eu tenho que trazer informação para vocês. Trata-se de um crime que, de acordo com a polícia, teria sua motivação baseada nos ciúmes, em ciúmes. E aí você pensa, é um relacionamento? Estamos falando de ciúme entre homem e mulher? Não, nós estamos falando de ciúmes de um homem que percebeu que seu melhor amigo começou a ter outras amizades. Veja que situação. E isso foi o suficiente para que ele matasse esse que considerava amigo. Veja que situação. Eu vou explicar melhor para que todos possam acontecer. O fato é que nós tivemos a prisão preventiva cumprida deste homem que é investigado pelo crime de homicídio qualificado. Foi a ação policial que aconteceu nesta quarta-feira, ontem aconteceu, no bairro Aruana, aqui em Aracaju. De acordo com as investigações, o crime teria acontecido no dia 22 de fevereiro de 2021. Portanto, há três anos e meio atrás aproximadamente, no conjunto Orlando Dantas, e o homem, né, esse suposto homicida, esse homem que é investigado pelo crime de homicídio, teria atingido a vítima com diversos disparos de arma de fogo. Esse suspeito, esse investigado, ele é lutador de Muay Thai, professor também de Muay Thai. Ele fazia uso de bebida alcoólica e, de acordo com as informações, quando ele bebia, ele ficava muito agressivo e partia em busca de confusões. Por esta razão, por ter bebido e por estar nessa situação, seus amigos começaram a se afastar dele, e se aproximaram da vítima. Foi motivo suficiente para que ele matasse a vítima. Veja que situação. Ele bebia, ficava agressivo, procurava confusão e os amigos se afastaram e se aproximaram de um outro amigo. Enfim, uma situação natural, né, que poderia acontecer. Ele foi lá e matou a vítima, que teria se tornado, então, entre aspas, o novo amigo dos seus amigos. Veja que situação. E aí ele fez esse homicídio, teria praticado esse homicídio, emboscou a vítima e matou com arma de fogo e, como eu disse, diversos disparos. Esse investigado agora encontra-se custodiado, está à disposição do Poder Judiciário. E aqui a gente sempre reforça a importância de que a população contribua com o trabalho da polícia, denunciando casos assim através do Disque Denúncia 181 ou mesmo em casos de crimes que estiverem acontecendo naquele exato momento, o 190 pode ser utilizado para que a polícia militar intervenha na situação e evite um desfecho mais grave para o caso. Mariana. Viu, Lucas, pelas informações, 6 horas e 26 minutos.